Bom dia, galera. Hoje é um dia chuvoso, é mais um dia de pescaria, no mesmo lugar de sempre, como vocês sabem, é debaixo da Terceira Ponte. Por enquanto eu estou saindo aqui da praia de Vila Velha, mas estou destinado para lá, Terceira Ponte. Hoje é um dia chuvoso, vai chover o dia inteiro, chove, para, já ganhou uma chuvada lá. Eu botei essa blusa motoqueiro aqui, para evitar um pouco de fadiga. Mas vamos, galera, falando que é importante, deixar, né, aquele likezinho pra gente aí, se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar o vídeo aí pra gente, pra poder ajudar a gente a crescer no canal e fazer melhores vídeos. Hoje eu não tô aqui com o microfone externo, né? Eu tô com o GoPro, é uma Hero 10, então eu uso aí o Media Mod, né? E eu uso o microfone externo aqui. Mas como o dia tá chuvoso, então a câmera pode molhar, ela é prova d'água. Eu tirei, aí ela não tem como entrar microfone, tá bom, galera? Então é o próprio microfone da câmera hoje. Mas eu acredito que sai um áudio legal aí. Então eu vou pra lá e já vou esticar uma linha na água, uma iscazinha aqui, né? Uma fudinha shed. Eu vou empurricando com ela aqui, ó. Até eu chegar lá. Os camarões estão na linha ali, 3 anzóis. Tem uma que tá só com 2 anzóis. Tô com preguiça de fazer outra. E a isca é essa aqui que eu vou pescar agora. Fusão shed aqui, ó, da Sumax. Acho que essa aqui é uma 65 verde limão aí, pintadinha de preto. De vez em quando eu pego um peixe. Ela tá com a garateia da frente quebrada. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó. Na frente só tem 2 anzóis. Peguei um peixe outro dia e ele quebrou a garateia. Mas vamos lá, vamos ver o que vai dar. Começou a chuva de novo, tá, galera? Vou desligar, depois se eu pegar um peixe eu filmo pra vocês. Vamos que vamos. Opa! Opa! Deu bom, deu bom. Deu bom, hein, galera? Deu bom, graças a Deus. Graças a Deus. Peguei, ó. Aí, ó. Dá pra fazer o sashimi, ó, o sashimi aí, ó. Peixinho. Trabalho. Vamos ver se é um peixe grande. Chicharra embuchou, galera. Embuchou. Deu trabalho. Vai pra tirar. Galera, eu acho que isso aqui é um xarel, galera. Que peixe, show de bola. Não perdi os peixes de sorte, galera. A gente tira soltura aqui, ó. A gente tira soltura, mas eu consegui tirar ele.
3 de uma vez, você tá doido? Para de pedalar não. Para de pedalar, vai parar longe. Isso deve chegar. Olha só, pequenininha. Faz uma poça que eu vou te contar. Pegar dois de uma vez assim é difícil, né? Mas faz força. Olha só. Acho que agora eu peguei um prejuízo. Eu vi uns 5 chicharros. Um monte. Um monte de punhado. 4 de vez. Você tá doido? Eu não aguento. Eu não aguento, não é? Muito chicharro. É mais. Tá doido. Não aguento, não. Peixinho desse tamanho. Levou minha isca lá pra baixo e vou pra isso. Corvina chegando, galera. A corvina tá chegando. Pode ir embora, tá chegando. Querendo ir embora, a corvina vem. Ai. É uma carapeba. Não é uma corvina, é uma carapeba. Partiu, galera, partiu. Como diz o ditado, partiu casa. Pouco peixe hoje. Só deu chicharro. 3 carapebas pequenininhas.